Estamos em outro episódio do Minecraft Survival Mode. Esse aqui vai ser mais épico do que o Nossa, antigo. Mano, quem viu a epic cidade do outro episódio aí, eles devem estar muito hypados pra isso. É o hype! Sim, é o hype. Tu decidiu se vai ser aquela montanha lá mesmo? Que montanha? Pra quê? Fazer a casa da montanha, que tu quer fazer a casa da montanha. Oxi, tu tirou isso daí? Ai, vagabundo, que susto. Para o teu gato aí, para o teu gato aí. Né? O que tu quer que eu pare meu gato? Pra pintar a coleira dele. Não, deixa eu pintar. Ih, mas deixa eu pintar. Se pintar a coleira do meu gato, vai ver, viu? Nem eu tentei, não dá não. Uia, dá pra ver nada. Eu falei, ó. Ai, parece que agora tá sem coleira. Agora já o meu... Ah, deixa azul. Ah, então não era nem pra ter pintado, abestado. É pra ter deixado o meu vermelho. Mas eu tenho um vermelho aqui, abestado. Foi, pinta ele aí. Tem todas as cores aí. Já tu tem todas as cores do mundo. Me dá um roxo aí. Toma. Fala? É, brinca. Ó, agora é laranja do meu. Laranja? Eu misturei laranja. Inteligente. Sou inteligente. Não, vou pintar de roxo aí, ó. Como é que faz o verde? Verde deve azul. Ser azul e vermelho, né? É azul e amarelo. É verde. É verdade, azul e vermelho daria roxo. É, mano, eu sei das cores, tá ligado? Todo mundo me conhece, sabe? O cara sabe das cores. Ele aí sabe das cores. É o vai, cara bora dormir, cores. Vai. Já tô deitado. Ah, oh, meu filho, menino bonito, meu Deus. Nossa senhora, oh, meu coisa cara. Linda desse gato, meu Deus. É um bicho bonito. Ei, mas tá ronronando, né, mas já é um bicho bonito. É, o teu gato tá vindo é pra mim, não te chama não. E aí, mas? Eu vou tacar uma alfada nesse teu gato. Teu pai não te dá comida não, é? Aí, ó. Ih! Fudeu. Literalmente. É! Tá que pariu. E é de quem esse menino? Eu fui. É de quem? Ei, mas. Ei, cara, eu vou ter que assassinar, mas a gente não... Tu fez isso, velho? Ei, mas a gente não tem dinheiro não, mano, pra cuidar de outro não. Ei, mas. Ah, é meu. Ih, é teu? Ah, agora que eu não quero mesmo essa porra. Não. Miadinho dele, doido bichinho. Eu vou matar. Tu que sabe, quiser matar aí. Tu que sabe. Deus. Olha o amor que o menino tem pelo gato. Ele falou, tu que sabe, eu vou matar essa porra agora. Não, mata não, porque o miado dele é engraçado. E aí, mas, vagabundo? E como é que é... Diabo é isso, como é que eu que fiz, eu que dei a comida pros dois e é teu, qual eu sentido? Eu acho que é aleatório. Na minha cabeça era quem que dava comida. Isso, ah, mas tu que tem outra cabeça pra cuidar aí. Te vire. Eu acho que eu não vou levar esse cavalo não, mano. Eu não tenho dinheiro mais não. Ei, foi mal, tu vai ficar aí. Ó, ele tá indo pros amigos dele. Ó, que lindo, Ícaro. Que cena linda. É o indomável. Vai lá. Namora. Ó, aquele ali é o indomável mesmo, esse aqui, ó. É, ó, é. Vai lá, mano. Bota um efeito assim, não, matar o Arthur. Deixa eu matar esse gato pequeno aqui. Ele mata não, bichinho. Bora embora, vai. Mano, olha o breuzão que tem aqui, olha aqui, ó. Duvido explorar, duvido. Onde tu tá, maluco? Aqui, ó. Duvido entrar ali, ó. Né? Meu Toma. Deus! O gato. Puta que. Não! O gato tá explorando, né? Ele caiu lá. Puta que pariu. Eu acho que ele morreu, viu? Morreu não, que ele é imortal. Né? Não. Pior que o gato não é imortal mesmo, não. Se ele cair, ele morre. Tá aqui, ele viu. Eu tô ah, que droga. Aí o cara, né? Bora, coelho. Vai, cai aqui no fogo. Ei, macho. Tô de brincadeira. Eita, com o gato pisou não! No fogo. Viu? Não. Foi mal, gato. Como é que eu pago o fogo? Eu não tenho água. Cara, ele tá vivo. Dá comida pra ele, pelo amor de Deus. Ah, foi mal, mas... Gastou 7 vidas dele, né? 6 vidas. Vamos no templo? Será que é aquele mesmo? Não é não. Parece que tá enterrado. Não. Senta os teus gatos aí. Senta, vagabundo. Xum, já tá lá embaixo. Pois não é? Aí sim, vou nem pegar pra tu pegar. Bora, mano. Sai logo daí. Para, porra! Pelo amor de Deus! Olha o ouro ali, ó. Acho que a gente não tem. Vou alimentá-los. Mano, vou fazer uma picareta de ferro. Tô preparado, meu filho. Olha aí, o bloco de já ouro. Já vamos mesmo? Tu é doida, mano. Essa série aqui vai durar uns 150 episódios de nada. Aí depois a gente vai pro Nether. De nada não, quer dizer, de muita aventura. De muita aventura e conteúdo, né? É, mas esse aqui é conteúdo. Com esse vídeo aqui de 30 minutos, tá? Caralho, fazer que vídeo? Diabo é isso? Tu acha que dá uns 3 vídeos não, pelo menos? Eu acho que dá uns 5, viu, doido? Decupar direitinho e repetir umas partes. Ó, tá ligado quando você faz aquele símbolo assim com as duas mãos, como fosse... Pegar meus tipo ovos. Um... Não, tipo um enquadramento assim, tá ligado pra tirar uma foto? Aham. Uhum. 2L assim. Mais um L! Quem eu sei do que tá falando? Ó. Ali, ó. Perfeito. Ih, mas... Sério mesmo. Montei mais paia que eu já vi na minha tô vida. Achando, mas o que é que tem ei. Aqui dos lados? A gente só vai ter... Porra nenhuma, só vai ter palito. Não tem nem árvore aqui, mas...
Não, eu sei, mano, tô zoando. Era não, não gostei não, não gostei não. Tu leva tudo a sério, cara. Tu nunca mais brinca assim. Eu sou filho do, Tiririca. Ah, é, tá, o Tirulipa. Tá literalmente o Tirulipa. Não. The Plains Fields! Mentira, não é não. É deserto de novo. Oh my God, The Plains Fields. Bora cavar aqui, eu acho que deve ter coisa aqui. Não é nesses cantos aqui que pode ter baú? Né? Era sim, eu lembro que era. Né? É sim, abastado. É coisa da tua mind. Pois bora, cave logo, cave. Caralho, cadê essa porra, mano? Pô, tô afim de dar fim nesses gatos. Caralho. Enchendo o saco. Caralho, mancha, eu não te conheci assim, não. Só uma machada, mano. Mancha, tá difícil achar esses baús, ó. O que que tu tá quebrando isso aí? Não, não tem que quebrar nada disso aí, não, mancha. Tá bestado aí. Mano, por favor, só quero achar um baú, doido. Se eu achar, é meu. Menina, é meu. Ih, ai, porra, que susto, caralho. Foi sem querer, foi sem querer. Sem querer, querendo. Não é meu. Ai, guiche! Uau! Iron Nuggets. Ah, é? Só coisa útil. Olha o que eu tô aqui. Olha. Aqui, ó. Olha a thumbnail aqui, ó. Unha. Qual linda as calças lá? Lá em cima as calças, tudo arregaçado. Bem... aparecendo aquele teu emoji lá que tu bota nas coisas. Eu mesmo? Tá igual, doido, nas calças. Mas vem aqui, vem aqui. Ei, vira aqui, vira aqui. Ele tá bonitinho, ó, doido. Vem aqui, vem aqui. Esse não é bonitinho. Vem aqui fora. Ó, bora tirar a thumbnail aqui, ó. Se liga, essa thumbnail aqui, ó. Vai ser tu com inveja da minha roupa. Tudo. Aqui, ó, tu com inveja da minha roupa. Vem aqui. Vem aqui com cara de inveja pro meu lado. Deixa eu pegar um... Nossa, não sei. Ô, bicho invejoso. Bora. Mano, a gente tem que achar a montanha, velho. A quest pra... Uma montanha perfeita. Não, mentira, é uma bosta. Bora lá. Ó, pra onde é que é? Será que ali tem Plains Fields? Ali tem Montanhas Fields. Cadê tu, uma? Tô indo embora dessa vida. Ô, filha da puta, eu ia fazer um barco. Vem cá. Ei, me leva aí, já mano. Já tem um barco. R$5. Olha os gatos indo a pé e eu indo de barco. Esses gatos tem poder maluco aí. Vai, vai, anda, anda. Bora, Uber. Vai, diz aí onde é que tem o... Vai pra direita aí, vai pra direita. Bora rodear isso aí. Olha ali aquela montanha zona lá. Olha. Ó, tá de montanha aqui. Olha. Será olha. Que achamos os cantos das montanhas legais? Mano, eu queria o Plains Field, macho. Mano, bota na tua cabeça que não tem o Plains Field. Eu acho que é pra ir mesmo, hein? Eu acho que é pra ir o Plains Field, mano. Ai, a montanha lá atrás. Mano, a gente tá chegando numa montanha bonita. Porque essas aqui, essa floresta é muito feia, essas madeiras laranjas. Olha aí, ó. Pra mim é tudo feio. Vamos dar a volta no mundo. Não, aqui tá parecendo as montanhas bonitas. Tu com as loucuras aí, acha que tem Plains Field. Do lado de acabou. Cá... Do lado... Não, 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 vamos subir aqui, ó. Do lado direito aqui é Plains Field, certeza. Bora. Peraí, calma. Sei não. Acho que vem. Ai, meu Deus. Para com isso, velho. Tu ainda tá subindo, fala da puta. Lógico que eu tô subindo, meu filho. Cadê tu? Nasci de 7 meses, não. Caralho, só vim por esse lado, não tem que quebrar nada, não, mancho. É que eu tava sem bloco. Deu certo. Ah, vagabundo. Ó, tem uma vila aqui, ó. Pronto, Plains Field. É aqui mesmo! Mas pior que eu acho que é o Plains Field mesmo por aqui, hein. Olha o cavalo lá, ó. Bora pegar os cavalos, bora pegar os cavalos. Mas primeiro, antes de pegar os cavalos, bora... Bora tentar... Dar um X1. Explorar aqui. Não, não, não. Vamos explorar aqui a vila. Até agora foi só exploration, tá ligado? E, sinceramente, tá mais legal que construir uma casa. Não acha, não? Sim, com certeza. Acho que a casa vai ficar pra gente fazer em off. Mas no dia que eu fizer alguma coisa em off nessa série aqui, acabou o mundo. Tem mais gatos aqui. Eu vou pegar. Eu já esqueci o meu outro. Vagabundo! Aí, os gatos! Apareceu? Eu não tô tentando identificar qual que é. Não, é o meu. Foi o que eu peguei agora, eu acho. Pegou outro? É, acabei de pegar um. Olha, tem um mesclado aqui, ó. É esse aí, o meu, mano. Ah, é? Eita, então os outros ficaram mesmo, viu? Mas não é porque a gente pegou o barco e foi voado. Lá do mundo, aí. Eu vou pegar esse cavalo aqui pra mim. Tenta pegar um pra ti aí. Olha como eu... Então. Mano, olha aqui, ó. Não, fica aqui do meu lado. Vamos tirar outra thumbnail de invejoso. Peraí. Deixa eu menos... Cadê? Tem que ficar com a... Coração? Tu já tá com... Ele já ficou o coração. Ele já é teu. Agora tu tem que só subir nele e botar a... Ah, tá aí, ó. Pronto. Vem aqui do meu lado. Vamos tirar outra thumbnail de invejoso. Olha a inveja do menino aí. Olha aqui pra mim. O cara quer me humilhar porque tem um cavalo com armadura. Eu não. Valeu, outro cavalo. Sai daqui. Tá olha aqui pra mim. Meu... O cara não... Mano, meu cavalo todo igual a eu, mano. Ei, mano, bora fazer não. A busca dos aí, gatos. Aí, olha pra mim. Vale. Eu fico segurando o pão de novo, né? Invejoso. Ei, mano, para de me olhar, mano. Voltamos aqui, pessoal. Mano, é... Mostrei. Parou de gravar. Não, vou mostrar, mas parou de gravar. E eu perdi um... A gente perdeu um pouquinho de progresso. Não foi quase nada, mas ó. Foi só a coisa mais incrível dessa série, mas... É, aqui, ó. Eu amarrei meu cavalo aqui.
no poste, né? Sentei o gato e como ele era invejoso, ele tampou o dele num buraco, né? Que ele não tinha como botar aqui, ó. Foda, né? Vou botar até assim, ó. Tu vai matar o cavalo. Deixa assim, não vai matar ele. Tá asfixiado. Ó, a gente tava falando, não sei se pegou no vídeo, mas a gente vai fazer a busca dos gatos. A gente vai procurar os gatos. A busca dos gatos. Como é que tu lembra, velho? Como assim? A gente acabou de vir aqui, doido. Mas eu não, mano, tenho essa memória boa assim, não. Mano. Foi o tempo. Minha memória não é boa, nem é fudendo. A gente literalmente só andou nessa água aqui em linha reta. Não tem muito outro canto por aí. Mano, vai, doido, trabalha aí que eu tô é com fome. Será que os gatos vão aparecer, mancho? Vai estar lá debaixo da água, bicho. Imagina. Pegar um peixe. Será, mano, que eles travaram em algum lugar? Será que eles vão teleportar pra gente em algum momento? Talvez. Mano, eu não faço ideia como é que funciona, se dá pra travar, se também morrer. Não. Foi tudinho, mano. Acho que foi realmente porque a gente pegou só o canto de água. Não, mas eles podiam ficar teleportando aqui pros cantos da... Tem um monte de era cantos. Era pra cá de... mesmo? Aí, ó! Era. Aqui, ó! Ó um aí, ó! É o meu! Ah, bora pra cá já. Não. Caralho, e agora pra achar os teus? Ó, eu tô vindo, eu tô vindo. Tá aqui, ó. Tá todo mundo aqui, rapaz! É o resgate, meu filho. Agora a gente vai ter que voltar a pé. Eu acho que não vai se dar não, viu? Esse gato teu aí com o outro lá. O que não vai se dar é esse arisco. Teu aí. O teu aí, tu dá arisco, rei. Não, mas o meu filho meu é pai Feio. De família já. Pai de família, mano. Filhotinho. E se tu é pai, o meu é mãe. É. Ou é dois pais, eu acho que foi dois pais isso aí. Porque o meu é o Greg, tu é o Furim. Acho que o Furim é... Sim. O Furim é a mulher, mano. Eu não acho, não. Teve um filho eu aí. Eu tenho certeza. É pra cá, eu imagino. Se tu se perder de mim... Aí é bem... É tchau e benção, Achei! Aê, filho da mãe. E foi rápido esse resgate, né? Foi o resgate. Mano, deu pra resgatar ainda, vai dar pra gente achar a montanha dos sonhos. E acho que é demais aí. Sonhando alto, viu? Tô acho não, que tô demais. Não. Aquela montanha ali já tá quase dos sonhos. Pior que tá bom esse lugar aqui até, né? É, pra mim tá de boa. Ah, então não quero não. Vai pra merda, viu? Eu nunca mais roupei nessa desgraça. Falou que tá de boa, eu quero que seja perfeito, mano. Maravilhoso, não de tá boa. Tá perfeito, mano. Não, tem até as geleiras do Iguaçu aí. Olha, vai. É, mano, eu vou fazer eles ter filho. Sabia que se o gato tiver essa coloragem aqui, coloragem, só pode ser fêmea? Sabia disso? É. Uhum. Duvido. Pior que é isso mesmo. Então é uma fêmea isso aqui, eu acho. Não, duvido. Bora. Pega meu cavalo, peraí. Ai. Tá querendo humilhar meu cavalo? Como é engraçado ter uma corda. E teu cavalo morreu. Acho é pouco se morrer essa porra aí. Que isso? Aí eu consigo. Pra onde? Pra onde? Pra cá, ó. Siga-me. Eu mano, subi eu a sinceramente montanha de gelo. Eu gostei daquele canto ali atrás na vila. Onde? Eu acho que vai ser lá mesmo. Falei, né? Eu voltei pra vila, já tô na vila. Ah, mas pior que aqui é bonito mesmo, olha. A gente podia fazer naquela montanha de gelo ali mesmo. Não, de gelo não, é muito frio. Então vai pra puta que te pare. Não, mata não, porque o miado dele é engraçado.